pertinho de casa. Acho que não dá nem 10 minutos, né, de lá pra cá. Não tô vendo. Porque eu tô gravando só o mar. Daqui a pouco a gente aparece. Vou tirar uma foto sua. Já, já. Dá um tchau aí pra gente. Aqui é a nossa praia da Ribeira, nossa beira-mar maravilhosa, que a gente abençoa ela todos os dias. Maravilha. Gratidão, Deus. Coisa linda.